A pega imitando um gavião carijó. Estão lá comendo os frutos do ninho, ó. São duas. Ela imita os outros pássaros. Adoro esses frutos, ó. Olha ela aí, ó. Pega, conhecido por primavera. Depois que eu plantei essas árvores aqui, os pássaros voltaram. Lá, ó. Quem estão lá tomando água?